Olha o olhinho dela, gente. A gente sabe que quando a Megan aparece, né, já é de praxe que ela fica até quando ela quiser, né? Então a live tá pausada até quando ela quiser. Quando ela quiser sair, a gente começa a live, tá bom? Meca. Você vai ter que sair eventualmente, Meca. Minha mames. Tá bom, né? Vamos começar.